A enxaqueca é uma doença que pode se tornar crônica, e suas crises podem ser provocadas por uma série de gatilhos, que podem ser internos ou externos, como o estresse e o clima. Embora cada indivíduo apresente características específicas dentro do quadro da enxaqueca, em geral os fatores que desencadeiam as crises de dor são o estresse, a falta de rotina para o sono e para a alimentação, consumir alimentos que servem de gatilho para as crises, exposição a ruídos altos, odores fortes, mudanças bruscas de temperatura ou pressão atmosférica, atividades intensas ou por longos períodos e variações dos níveis hormonais. Qual a diferença entre dor de cabeça tensional, enxaqueca comum e enxaqueca crônica? Dor de cabeça tipo tensional. A cefaleia do tipo tensional é menos intensa que a enxaqueca, tendendo a ser bilateral e não latejante, sem os fenômenos associados que ocorrem na enxaqueca como perturbação sensorial e repulsa pela luz. Para tratar essa disfunção, pode-se utilizar medicamentos preventivos e, nas crises, fazer uso de medicamentos mais simples, como analgésicos comuns. Enxaqueca comum. A dor na enxaqueca pode ser moderada ou grave, podendo atrapalhar ou até impedir as atividades cotidianas. Ela tende a ser latejante e unilateral e piorar com a movimentação. Pode apresentar náuseas, com ou sem vômitos, e aversão aos sons e à luminosidade. Não é necessário o indivíduo apresentar todos os sintomas para ser diagnosticado com enxaqueca. Geralmente são considerados no mínimo dois. Enxaqueca crônica. O diagnóstico da enxaqueca crônica requer dor de cabeça por 15 dias ou mais no mês, durante ao menos 3 meses, sendo que em pelo menos 8 dos 15 dias com dor se tem outros sintomas da enxaqueca. Ela é mais difícil de tratar e é preciso controlar a quantidade de analgésicos que os pacientes ingerem, pois na maioria dos casos de enxaqueca crônica se encontra o uso excessivo de medicamentos. A mudança de hábitos de vida, bem como a alimentação, são fatores essenciais para o tratamento da enxaqueca crônica. Opções de tratamento para enxaqueca crônica. Não existe um tratamento único para enxaqueca crônica. No entanto, existem várias formas de aliviar a dor, que dependem da causa da enxaqueca e da intensidade dos sintomas. Assim, é sempre recomendado consultar um neurologista ou clínico geral para avaliar o melhor tratamento. Medicamentos. Os remédios para aliviar a dor da enxaqueca funcionam melhor quando começam a ser tomados assim que surge o primeiro sinal de dor, e podem incluir anti-inflamatórios, como ibuprofeno ou naproxeno, impedem a inflamação das membranas que cobrem o cérebro e também reduzem a produção de substâncias responsáveis pela dor. Isometepteno, também conhecido como Neosaldina, é um remédio que evita os espasmos na cabeça, aliviando a dor de cabeça intensa como a enxaqueca. Triptanos, como sumatriptano ou risatriptano, normalmente são os remédios com melhor efeito, pois reduzem a produção de substâncias responsáveis pela dor nos nervos. Opioides, como a codeína, são usados apenas nos casos em que tratamento não pode ser feito com outros remédios. Na maior parte dos casos, os remédios para enxaqueca são utilizados na forma de comprimidos. No entanto, alguns também existem como spray nasal, para ter um efeito mais rápido. Esses medicamentos só devem ser utilizados durante a crise, pois a maioria pode provocar efeitos colaterais quando utilizados durante longos períodos de tempo. Opções de tratamento natural. Além do tratamento medicamentoso para aliviar a dor da enxaqueca ou para evitar o surgimento de uma crise, é muito importante ter bons hábitos diários, como dormir pelo menos 7 horas, evitar situações de muito estresse e praticar exercícios físicos regularmente. No entanto, a alimentação é um fator fundamental para reduzir a dor de cabeça ou evitar as crises, sendo importante evitar alimentos que normalmente levam ao surgimento de uma enxaqueca, como vinho tinto, cerveja, cebola, chocolate ou carnes processadas, por exemplo. Há muitos relatos de pessoas que conseguiram acabar de vez com as crises de enxaqueca apenas eliminando alguns alimentos e incorporando outros à sua alimentação diária, além da mudança de alguns hábitos de vida. E esse tipo de tratamento é o mais procurado hoje em dia,
principalmente para quem já não aguenta mais tomar tanto remédio para dor. Quando você sente a dor de cabeça é porque você falhou na prevenção. Por isso, há tratamentos que previnem a crise ou amenizam muito a sua intensidade, chegando até a eliminar totalmente a enxaqueca ao final do tratamento. Se quiser conhecer melhor esse tipo de tratamento, vou deixar na descrição desse vídeo uma das opções de tratamento natural completo para acabar com a enxaqueca. Só quem sofre com enxaqueca crônica sabe como isso pode ser terrível e limitante, te impedindo de viver uma vida normal e gerando uma série de outros problemas como ansiedade e até depressão. Mas esse problema pode ser controlado e até vencido com o tratamento correto. Escolha a melhor forma de tratamento para você e comece hoje mesmo a se livrar da enxaqueca. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!